últimos anos a transferência mais cara para o Brøndby, ele que veio do Leipzig da Alemanha. Agora pesca na bola, tira o cruzamento lá para a área, segundo posto, ainda assim intercepta a seleção da equipa do Braga. Só o remate ao segundo posto com o ângulo, e que golo! Que golo! Marca a equipa do Brøndby, Kaiser, o homem que bateu o canto, ficou ali na quina. E André, com um pontapé exemplar, coloca a bola no ângulo, sem hipótese para Mateus. É um grande gol por parte de Kaiser, muito bem também aqui. E tal como nós tínhamos falado, a equipa do Brøndby a fazer valer a altura, o pontapé de canto por Kaiser. E depois ao segundo posto, um jogador do Brøndby a cabecear para o primeiro. Depois a defesa do Braga acaba por aliviar e Kaiser ali na quina da área, um autêntico remate de primeira. Mateus também com muitos jogadores pela frente, não viu partir a bola e esta só parou na linha de fundo. Então está aberto um marcador para a equipa do Brøndby. Aí está o inaugurado então. Quase olhando para a bancada, bastam duas mãos, os dedos duas mãos, para contar os adeptos presentes no estádio do Ventspils. Estamos com 2 minutos e 20 segundos. Atenção ao Braga, muito perigoso agora para tirar o cruzamento, o cabeceamento e o gol! Gol! Vai bater de forma rápida o livre, a equipa do Sporting de Braga apanhou toda a defensiva do Brøndby desprevenida e depois já no interior da área apareceu ao segundo posto Paulinho e cabeceou para o fundo das redes. Está feito o empate, André. Completamente a dormir aqui a defensiva do Brøndby, muito bem também a equipa do Sporting de Braga a marcar rapidamente o livre e depois Paulinho a voar mais alto que os centrais, como diria Rui Veloso, aqui muito bem a aproveitar também ele a altura e o seu bom jogo de cabeça. E grande festa também no banco de suplentes da equipa do Sporting Braga, mas desta vez, e viu-se depois no, durante os festejos da equipa bracarense, a maneira como os defesas do Brøndby falavam uns com os outros, a perguntar porque é que ninguém reparou em Paulinho. Realmente a equipa ficou à espera que o Sporting Braga fizesse o cruzamento direto para a área, mas assim não foi e, portanto, apanhada em desprevenida a defensiva do Brøndby, o Braga acaba por empatar o encontro. 18 minutos então, Brøndby e Mirandela e também Bragança, ficamos para já na Letónia. Atenção ao Braga, mais uma vez pode criar perigo, a bola em superioridade numérica, olha o Braga, pode entrar dentro da área, são 3 para 2, atenção, olha o Braga, pode tirar o cruzamento, não, vai hesitar, já pintou, pode tirar, gol! Saiu mal, recuperou o Braga, 3 para 1 e André Horta olhou, apontou e de pé direito colocou no fundo das redes dinamarquesa. Está feito o 2-1, André. Mais uma vez completamente a dormir a defensiva do Brøndby, agora não se percebe o que é que foi este passo de Jung, aqui completamente a queimar o defesa do Brøndby, o seu colega não conseguiu dominar e Ricardo Horta, ou neste caso André Horta, a aproveitar, a ficar cara a cara com o guarda-redes e a fazer o 2-1. O Brøndby em 2 erros acaba por virar completamente a eliminatória, deixar-se virar, e portanto são estas também pequenas falhas que não podem acontecer na equipa dinamarquesa se quer também continuar na Europa. São 2 erros então gravíssimos. Este camisola 20 do Ventspils. Pontapé livre para o Vitória. Metade do meio campo ofensivo, lado direito, bola encostada à linha de lado, Rochinha a bater forte, coloca a bola na grande área, Lesmir, é golo! Vitória! Vitória, golo! Golo! É do Vitória de Guimarães! Davidson, de cabeça! Agora ajoelha e agradece ao céu. Cruzamento perfeito de Rochinha. A bola é direitinha para a cabeça do 91, vestido branco, que bateu sem apelo nem agrado. O guarda-redes vence pelas. E está feito o primeiro na Letónia. E o primeiro tem as cores do Brasil. Mas é de uma equipa portuguesa. Deve-se abrir as contas do placar na Letónia. Estamos nesta altura com 30 minutos. Ventspils 0, Vitória 1.
Trincão, este jovem que tanto promete, vamos ver se hoje será aqui uma oportunidade de entrar em campo. Mas vamos ao jogo, joga a equipa do Brondby, atenção, contra-ataque muito rápido, mas uma transição com alguma facilidade, pode tirar o cruzamento, há interseção, há remate e há golo. Há golo do Brondby, temos empate na Dinamarca, André. É, agora aqui mais uma vez a defensiva do Sporting Braga muito mal. Muito bem também aqui os jogadores do Brondby, e depois a dominar a bola, não consegui perceber quem foi o marcador, mas a conseguir dominar a bola dentro da grande área, passar por um jogador do Sporting Braga e depois cara a cara com o Mateus a conseguir marcar, pareceu-me ser Kaiser. Agora vemos aqui. É Dominic Kaiser, o camisola 7 do Brondby, ex Leipzig, que no interior da área faz esse remate para o fundo das redes do Mateus, após esse cruzamento de Anthony Young. Lá está, mais uma transição muito rápida, como é característica desta equipa, e agora a conseguir igualar a partida. Sim, e muito bem também, Kaiser. Também parece-me que há uma maior maturidade por parte da equipa portuguesa em controlar estes momentos de jogo, e este, aos 63 minutos, é um deles. Sim, há que perceber aquilo que nós já referimos, que o Brondby tem mais 8 jogos. Vitória, em golo! Que tiro! Que golaço! Gol! É do Vitória! Pepe Rodrigo! A entrada da grande área! Viu um buraquinho! Levantou a cabeça para o céu! Encheu-se de fé! E toma lá! Está feito 2-0 para o Vitória. Que enorme tiro do Pepe. Que enorme golo do Vitória. Ao minuto 50, o hino ao futebol do Pepe dá o 2-0 para a turma de Viera. Agora a dar tudo para a direita para Mensah. Este combina bem, é o primeiro toque, recupera de qualquer maneira a equipa do Sporting de Braga. A bola vai lá, ponta de para a Assan, vai na disputa, atenção que pode ficar isolado Ricardo Horta. Olha o Braga, pode fazer, atirou, golo! Golo é do Braga! Bico Ricardo Horta na cara de Marvin Chabá, e o Braga passa para a dianteira quando entramos nos últimos 2 minutos da partida. E mais uma vez uma grande falha defensiva por parte da equipa do Brondby, muito mal a aliviar a bola a sobrar para Horta, que depois cara a cara com o guarda-redes da equipa dinamarquesa só teve que rematar. Muito bem também a Assan nesse trabalho, a conseguir dominar a bola e depois a deixar para Horta, que só teve que rematar frente ao guarda-redes, mas também muito mal Yara aqui a não conseguir dominar a bola, parece que não percebeu que tinha Assan, e o Sporting Braga acaba então por, em princípio, conseguir aqui construir a vitória nos últimos minutos. Falta de comunicação também permitiu ao Braga usufruir desta bela oportunidade. Mais uma vez os dois centrais a comprometerem, e o Braga soube ter cabeça fria. Ricardo Horta a mostrar experiência, também muita qualidade e sangue frio no momento de picar a bola diante de Marvin Chabá, e o Braga passa para a dianteira quando falta causar algum problema de dificuldade. Remata, mas desvia Mateus para o lado, a bola não sai, ainda sobra ainda para os homens do Braga. É Assan agora a perder para os centrais, a bola ainda para o Vitória. Vitória, gol! Vitória! Gol! Vitória de Guimarães! Joseph! Bola colocada na grande área! O Van Spel não conseguiu aliviar! Sobrou para o lado direito! E Joseph, na cara do golo, não se fez golgado! E fez o terceiro para a formação da Cidade do Berço! Mas que grande tarde para as equipas portuguesas! Os minhotos vencem a Dinamarca! Os minhotos vencem a Letónia! Chegar lá na dianteira, é muito desequilíbrio dentro da área! Ricardo Gaia combina com o Murilho, e este pode tirar o cruzamento, a bola bate o centro, é gol! Gol! É gol do Braga!
aberto. E que vantagem leva a equipa bracarense para Portugal. E que grande jogada agora por parte do Sporting Braga. Muito bem também a João Novaes a colocar em Murilo, os dois jogadores que entraram na segunda parte. E depois Murilo, dentro da grande área, a colocar para dentro, para a zona de penalti. Mas Hermansen a tocar na bola e esta a entrar. Autogol de Hermansen e grande festa no banco do Sporting Braga. Sá Pinto sai a correr, a festejar. E aqui também um momento bonito por parte dos adeptos do Brøndby, que acabam por também aplaudir Hermansen depois deste. É verdade, ele esteve, teve culpa há pouco no golo, agora esteve ainda pior, André, sem dúvida. Mas também a equipa do Brøndby a bater palmas numa altura em que não há tempo para mais. Thomas Wagner...